décima banda de hoje é a Sapochain. A Sapochain vai tocar um rock and roll e o melhor de tudo é que eles têm como influência o Raimundos e eles vão abrir os Raimundos. Que coisa maravilhosa! Lucas, me conta um pouco mais sobre eles. Estamos em frente ao palco do Web Festivalda, onde a banda Sapochain acabou de fazer a passagem de som. Essa banda que vem do estado de Minas Gerais, da cidade de Sabará, e a gente vai conhecer um pouquinho mais a história da banda. Giovanni, conta, poucos anos de estrada, né? Poxa, já são 14 anos, você me chamou de Giovanni, mas se falar Giovanni Sabará, ninguém sabe quem é, né? Meu apelido é o Vaninho, a galera já me conhece. A gente está aí há 14 anos na estrada, buscando essa oportunidade, que graças a Deus aconteceu agora, e a gente vem com tudo, cara, vem em busca de fazer um som com pegada, que a gente sabe fazer, mas ao mesmo tempo com muita zoeira, que é a ideia da banda, sacou? As letras são bem vacalhadas, é. Olha o naipe da galera aí, ó. Filma a cara deles aí, você vai pra ver que a banda faz um som bem engraçado. E vocês acabaram de fazer a passagem de som, que foi um tipo um treino de vocês pra apresentação que vai acontecer. E também a masturbação pode ser encarada como um treino também, antes do jogo decisivo. É verdade, o treino tem que estar sempre, a galera aí, bem treinado, pronto pra entrar em campo, né? Então, mas a gente não tá encarando como treino, não. A gente subiu ali no palco, o equipamento tá tudo redondinho. Mais tarde a gente vai voltar e a gente subiu como se estivesse apresentando mesmo. Esperamos a casa lotada aí, vamos pôr o pau pra quebrar mesmo. Tá certo. Essa é a banda Sapochain, que não tá treinando no Web Festivalda, não. Tá jogando sério toda vez que sobe ao palco e vocês conferem o som dela.